Hoje é aniversário do Roger, né, Roger? Seu? Quantos anos? 26. 26. Parabéns, Roger. Obrigada. Feliz aniversário. A presença de você, sendo também tem os colegas, caros colegas que não vieram, mas infelizmente vocês vieram. Então, meu presente são vocês, amizade e amor. Porém, eu tô emocionado, mas não vou chorar, sou forte. Chora! Chora! A única coisa que eu tava me sentindo mal, que meus pais não estão aqui, mas infelizmente eu já dei uma ajuda e falaram comigo, me deram emocional, nossa, isso me doeu. Mas então vocês se tornam, como eu falei assim, nós somos famílias, infelizmente. O que importa é amizade e saúde. Bora seguir à frente e conseguir o objetivo de vocês. Não sou eu. Infelizmente, eu passei também esse processo que eu tava me preocupando, mas eu tô bem. Sou forte, sou firme e a festa começou! E vocês querem fazer algum discurso pra mim, pra me parabenizar? Ah, parabéns, Roger! Muito sucesso! Sucesso pra nós todos! É. Seja bem-vindo na UNB! Felicidade pra você! Quero um disco assim, te dou um presente, eu vou te dar um meu nome igual.